Lucas olhava pela janela na noite de Natal. A neve caía silenciosa, até ele ver algo descendo pela chaminé. Era o Papai Noel. Mas algo estava errado. Seus olhos brilhavam de um jeito estranho, e o sorriso era grande demais. Lucas sentiu um frio na espinha. Cada passo do Papai Noel ecoava, enquanto espalhava presentes que pareciam pulsar. Ele tentou gritar, mas não saiu som algum. O Papai Noel se virou, revelando dentes afiados por trás da máscara. Então, de repente, desapareceu. Lucas olhou para os presentes e encontrou um bilhete. Feliz Natal! Você vai se juntar a nós. Uma sombra começou a se mover atrás dele. O riso distorcido do Papai Noel ecoou pela casa.